O pessoal quer ir para a montanha, quer sair do asfalto e essa é a nossa pegada. Com essa ideia e com uma questão de consciência ambiental, de menos lixo, lixo zero, de cuidado, nossas provas não terão copinhos, copos descartáveis e tal. Cada atleta deverá levar o seu reservatório para que se hidrate durante a prova. Nossa prova vai ser no Decathlon. Decathlon Teresópolis, Friburgo. É um lugar super bacana para passar final de semana e tal. E a gente está bastante encantado com o local. Eu, Liz, o Yuri, a turma da organização, temos ido várias vezes para lá. E eles estão super empolgados também com a atividade que a gente vai fazer e diversas possibilidades de roteiros, de circuito lá. Uma visão geral do local. Nós teremos duas provas, uma de aproximadamente 6 km, uma de aproximadamente 12 km. E separamos três kits. Um kit básico, que vai custar 270 pratas, tem uma camisa de prova e uma garrafinha exclusiva da Turoweg Mountain Race. Depois um kit intermediário, que vem com essa garrafinha de mão, além da garrafinha já tradicional desse circuito. Só para ter uma ideia, a gente está falando de 380 pratas, a garrafinha na loja custa mais ou menos 200 pratas. É uma garrafinha que vem com a garrafa é térmica. E aí essa é uma garrafinha de correr. O Luiz está ali, está com a garrafinha de mão, ela tem um bolsinho, etc. Quick Brew. Obrigado, Adriana. O kit top custa 600 pratas e vem com uma mochila Dart. Essa mochila custa mais ou menos 460 pratas. Então já cai bastante. Todos os kits incluem chip, número de peito, medalha e seguro do atleta. Primeiro lugar masculino, vai repetir, tá? Primeiro lugar masculino, mochila maratona, garrafa Ed, troféu. Segundo lugar, mochila Kitane, garrafa Ed, troféu. Terceiro lugar, mochila Circuit, garrafa Ed, troféu. Com relação às inscrições, vai abrir as inscrições daqui a 8 minutos. Vocês devem receber no celular de vocês um número de código. A gente vai abrir primeiro as inscrições para os 200 que vieram aqui. Além disso, vocês terão 10% de desconto. Então, nas próximas 20, até amanhã, meia-noite, né, Pedro? 11h59 de amanhã vocês têm mais 10%, tem 10% de desconto nessa inscrição e aí, posterior a isso, abrem as inscrições para as outras pessoas. Vocês perdem o desconto. Assim, o desconto só é válido. Só até amanhã. Desconto só até amanhã, quando você já renova. Tá, Desconto começa mas agora. pode fazer mais uma inscrição com um número? Não, o Não, desconto é individual. Pergunta, o desconto é individual. E só vocês podem fazer nesse período, tá? Ainda não está aberto. Esse é o site. No site tem um botão, tem um. Ali em cima tem um inscreva-se, vai aparecer um botão, é no ticket agora que a gente está fazendo a inscrição. Horário de largada. 8 da manhã, 8 da madrugada. A prova, como a gente falou anteriormente, vai acontecer no Leventon. O Leventon também está com uma tarifa especial para todos os participantes. Inclusive, no kit que vocês receberam hoje, tem um acréscimo de 10% sobre essa tarifa promocional. Então, é só você olhar aí no site, no contato que vocês têm, que vocês podem entrar e já ficar no próprio Leventon, que é mais para 10 minutos. É importante conectar em contato, dizerem que estão inscritos na prova, que a tarifa especial é para quem está na prova e para quem está aqui hoje tem um. Está grampeado ali no catálogo, levantou um desconto de 10% em cima da tarifa promocional. Eu não sei se em algum momento a gente falou da quantidade de pessoas que vão participar, são 400 vagas e aqui nós somos 200. Então, para esse grupo apenas amanhã, hoje é amanhã,
E a partir de quinta-feira a gente abre a venda para todo mundo. Fala, Leão. O kit da comida vai poder ser fechado no dia e até que horas antes está largado? O kit vai ser retirado antes e vai ter retirada. A retirada vai ser, a gente vai informar depois direitinho onde vai ser a retirada, mas vai ser na semana que antecede a prova vai ser 9 de abril. Que é um sábado. Não, nós não fazemos a retirada no dia, porque pode acabar dando uma confusão, e como é 8 da manhã a largada, isso pode acabar comprometendo a participação das pessoas na. Até porque, gente, o Mauro falou, mas é obrigatório o uso. É obrigatório o uso de equipamento de hidratação, tá? Precisa ser da Camelback? Não, você pode usar o seu equipamento de hidratação. Por isso, todos os kits vêm com algum tipo de equipamento de hidratação. Na prova, vai ter apenas posto de reabastecimento de água. Mínimo impacto, a gente não dá copinho, a gente não dá garrafa. Quem chegar lá sem equipamento de hidratação não vai poder largar. Isso é bem importante ficar bem claro. Tá? Por isso que também a gente já dá um kit bom que seja antes, porque pode ser que você esteja contando com ele para se hidratar ao longo da prova. A retirada do kit vai ser no Rio. Bom, a gente vai ter algum plano de emergência para quem mora, pessoal, para quem está lá, etc. Mas a retirada principal vai ser no Rio na semana que antecede. O desconto é para qualquer kit. E para qualquer perfil. Os kits são limitados, né? A gente tem. Ó, agora você também falou, mas a gente tem menos quantidade do kit top. Vai encerrando. Vai, tá bom. Eu queria convidar a Natália, o Pedro, o Guilherme, pra gente fazer um. Gente, tá lacrado, tá? Cadê o senhor? Cadê um coisa? Segura aqui. Segura aqui. Sabe? Eu acho que vocês não sabem nem o que estão morrendo, né? Ah, falou de tudo. Ah, tá aí. Ó, eu quero as portas. Eu vou então Guilherme vai explicar para vocês. A gente vai sortear dois brindes. Primeiro um brinde da Spot e depois um brinde da Camelback. O brinde não é dentro da prova, é na dentro do brinde, é um baita produto. Todos são seis dígitos. 052. Porra.
contato no âmbito da CIDA, ele vai receber em casa em 2 ou 3 dias, junto com um código para ativação totalmente sem custo. E depois dele conto para vocês, foi pra... Bom, agora a gente vai sortear a mochila Dart da Cadillac, uma mochila da linha de corrida em trilha. É o modelo, na verdade, de entrada, em termos de ser um pouco mais simples, né, o que a gente chama de semi-vest. Ela não abraça por inteiro a pessoa, mas dá uma estabilidade boa para que a mochila não fique, enfim, chacoalhando nas costas, não fica solta nas costas. Esse modelo é um modelo que faz parte do kit top. Né? Então, todos que tiverem interesse aqui no kit top vão receber uma dessa, mas a cor preta. Então, a gente optou por trazer essa aqui mais chamativa para dar um destaque maior à mochila da Dart. O número é o 050832. Que é isso, Rod? Ele quase pouco. É pouco também, pô. Tinha que mudar muito pouco. O meu foi 0821. Provavelmente vocês já receberam um SMS com um código de inscrição. Tá? Entre no ticket agora, quem quiser se inscrever, coloca o código.